Amor, assim a gente vai perder o voo. Vem, você ainda tá roncando. Não sou eu, amor. É minha barriga. Não precisa embarcar com fome. O Hotel Amazon e o Tayaman Hotel oferecem café da manhã de madrugada para você que vai viajar muito cedo. É só agendar que será servido no seu quarto ou no restaurante. Além dessa comodidade, você conta com internet sem fio, TV a cabo, cozinha internacional e room service 24 horas. Sala de ginástica, espaço para eventos empresariais e uma área de lazer completa. Seja a lazer ou negócios em Cuiabá, escolha o Tayaman 65-2121-1000 ou Amazon 65-2121-2000.